É o seguinte, Trump só vai ajudar se ele ganhar alguma coisa é, com isso. Né? Não, não tem nenhum tipo de ação por parte do Donald Trump, nós vimos isso no primeiro mandato. Da, a, ao longo da carreira política e, é, vamos dizer assim, empresarial de Donald Trump, ele não faz nada em, é, por solidariedade, ou não é essa a questão. Qual é a questão? É se isso vai se reverter em algum tipo de benefício para ele ou para o seu movimento de ultradireita trump não é um conservador trump não é um político de direita político de direita é angela merkel político de direita é macron não é, nós sabemos muito bem que a gente não pode classificar é, trump dessa forma agora é, existe nos planos dos conselheiros de trump uma intenção absolutamente clara de fortalecer a extrema-direita mundial e de colocar a Casa Branca como o epicentro, o centro nev nevrálgico dessa coordenação da extrema-direita no mundo. Portanto, se houver algum tipo de interesse por parte do Donald Trump para uma, um fortalecimento da extrema-direita no Brasil, passando por Bolsonaro, porque ela pode não passar por Bolsonaro, ou seja, se algo ali acontecer passando por Bolsonaro, eu não descarto de forma alguma. Que haja algum tipo de pressão eh, sobre o Brasil. Essa pressão funcionaria? Eh, Trump pode chegar no Supremo e mudar? Não, ele não pode fazer isso. Né? Não tem como fazer isso. Agora, o que ele tem como fazer é constranger o país no exterior, é colocar pressões políticas, econômicas, comerciais, eh, diplomáticas. Tudo isso pode acontecer, sim. Tudo isso nós já vimos Trump fazendo sempre que interessou. Ele tem um discurso que é assim, Fabiola. E isso eu já vi, inclusive nas, nas é, nos comícios dele. Ele diz o seguinte: olha, eu cheguei lá para o presidente tal, por exemplo, Macron. Ele sempre conta uma história do Macron. Que, o Ma que ele ligou para o Macron e falou assim: olha, presidente da França, é, vocês não podem colocar tarifas sobre os nossos produtos. E o Macron falou: olha, eu não tenho nada a ver com isso. isso foi o Parlamento francês que adotou essa lei, já está inclusive é, sendo sancionada. Eu não tem como fazer isso. Aí o Trump diz: é, o relato dele, tá? o relato dele, obviamente, é, é o jeito que ele conta a história. Ele diz: olha, então tá bem, é, senhor Macron, a partir de amanhã, todos os vinhos, queijos e todos os produtos franceses vão receber uma tarifa de 100% para entrar nos Estados Unidos. Aí o Trump diz que, 10 minutos depois, Macron liga de volta para ele e diz: presidente Trump, tá tudo resolvido, não vai ter essa tarifa. Ou seja, é, ele exagera, é populista. Provavelmente a história não foi como essa, mas o que ele gosta de contar é que ele tem poderes que vão, vamos dizer assim, além é, da soberania americana. Por que que eu estou contando essa história? Porque de fato o que nós temos nos bastidores é uma articulação real da extrema direita mundial. Se ela vai passar por Bolsonaro, a gente não, não tem, eu, eu diria que não há como garantir que essa extrema direita. Tenha de passar para o Bolsonaro. Agora, o que é absolutamente certo é que, sob Donald Trump, a extrema-direita no mundo inteiro vai se organizar de uma forma muito ofensiva. De que forma isso vai acontecer no Brasil, só o tempo dirá. É, agora, achar que dá para ser pragmático com Donald Trump, meu, meus amigos, só se você <laughs> oferecer alguma coisa para ele. Tem uma, um trecho da entrevista, Jamil, essa entrevista que o Bolsonaro concedeu à Folha, em que ele diz. É, Pergunta-se a ele qual é a, a avaliação dele sobre a vitória do Trump. Para simular uma, é, uma proximidade com o Trump, ele diz que, quando presidiu o Brasil, ele discutiu com o Trump assuntos estratégicos como aço, etanol, é, e, curiosamente, se me lembro adequadamente, foi justamente em relação à siderurgia, o aço e o etanol, que o Trump impôs. Tarifas a, a, ao Brasil, né? É e ele fala de uma. que o Trump admitiu as Forças Armadas brasileiras como é, um, um aliado extra da OTAN. Também, neste caso, o Trump colocou a Argentina na frente da fila em relação ao Brasil. Quer dizer, os exemplos que ele cita são, em verdade, contra-exemplos. Né? Exato. E olha só, José, você tem muito bem lembrado, a, o caso do aço foi, eu colocaria como escandaloso. Escandaloso, primeiro, porque você tem um país que, supostamente, é o teu aliado, é, não perdendo nenhum tipo de oportunidade para é, colocar o seu interesse em primeiro lugar. Então, não teve nenhum tipo de, olha, vamos acomodar aqui o Brasil, afinal, o Brasil é o nosso aliado. Então, não teve nada disso. Pior, pior, quando a indústria brasileira foi falar, puxa, mas e aí, né? E aí nós? Porque nós não temos nada a ver com a... A amizade de vocês, mas nós vamos ser afetados. O que fez o governo brasileiro? E aí, sinceramente, é de uma traição à, à soberania que é, eu, eu poucas vezes vi no comércio internacional. O governo brasileiro naquele momento dizia o seguinte: não, olha, nós vamos aceitar essas tarifas. Olha como eles jogaram com a narrativa José. Nós vamos aceitar essa, essa tarifa porque no fundo vai ajudar Trump a ser reeleito porque ao colocar essa tarifa ele está tentando mostrar para os trabalhadores americanos que ele se importa muito com o trabalhador americano e assim ele vai ganhar o voto desses trabalhadores americanos As nossas custas é isso é, é, é. mesmo então olha só você tem de um lado você tem toda a razão em falar olha essa aliança não é tão próxima é, como a gente como eles gostariam que fosse sem dúvida nenhuma e segundo ponto ela é às custas do interesse nacional então só tem uma pessoa ou um grupo que pode dizer que se beneficia dessa aliança com os americanos, que é o clã Bolsonaro. Agora, o que assustou, e isso assustou mesmo é, alguns integrantes do governo, é de que nessa contagem de votos, nesse momento-chave ali para o partido republicano, não havia nenhum representante, nem do governo, nem do Estado brasileiro. O que existia era justamente é, o Eduardo Bolsonaro. Dentro, basicamente, da, da intimidade da casa é, de, de Donald Trump. Só para completar, em, em setembro, houve uma missão brasileira que veio para os Estados Unidos, é, justamente para conversar com democratas e com os republicanos. E essa missão, quando terminou, claro, tentando, isso é normal, não vamos, não vamos, não vamos dramatizar. O, se o Brasil não tivesse feito isso, aí sim seria aquele escândalo. Calma aí, vocês não se prepararam nem mesmo para um, uma vitória de um ou de outro. Então, a missão veio, conversou com interlocutores dos democratas, conversou com interlocutores dos republicanos e, ao final, é, redigiu uma espécie de informe, um relatório que foi mandado para o Mauro Vieira. Mauro Vieira supostamente encaminhou isso é, para é, o presidente Lula. E nesse informe, pelo menos algumas das pessoas que participaram é, desse informe me contaram que ali estava muito claro que, sim, existe um risco muito grande. De vários setores da economia brasileira, vários interesses brasileiros uhum. serem afetados caso o Trump vencesse. Okay. Trump vence.